Caio Ribeiro, faltam 3 partidas e o título é uma possibilidade muito real. E se fizer o que vem fazendo até aqui no campeonato, os resultados vão acontecer naturalmente. Passe lá para o outro lado do campo para virar o jogo. Rodrigues. Ótima leitura de jogo da defesa. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. Que belo chute! Agora ele engrossou demais. Não passou nem perto. Lateral ali na frente. Pode jogar na área. E ele se manda pro ataque com a bola. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. E aí praticamente um recuo de cabeça, o goleiro agradece. Nenhum perigo, ele não bateu na bola do jeito que queria. Tá aí o desempate, vai marcar. Não entra, o goleiro ninja, sensacional, Caio. Defesa no reflexo e na coragem, Thiagão. A finalização veio de muito perto. A bola saiu, tiro de meta, tá marcado. Low. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Vamos ficar de olho nesse ataque. Chegou a defesa para afastar dentro da área. Chegou na marcação. Tem muito espaço sobrando para jogar pelo lado. E ficou na mão do goleiro. Água fresca. Virada de jogo. Entortou a marcação. Boa chegada da zaga. Deixaram espaço na lateral. Aí ele mostrou visão de jogo no passe por cima. E ele não deixou a bola passar o cruzamento. Arriscou. Foi embora pela linha de lado. Sanchez. Chega na dividida. Tentou o passe, errou feio. Jogo pela lateral. Deixou o marcador falando sozinho. Precisão no bote dentro da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Olha o desempate, é só fazer! E eles tomam a frente no placar! Gol! Tá lá dentro, Caio! Mas não é hora de relaxar, Thiagão. Ainda tem muito jogo pela frente. E o desvio matou o goleiro no lance, Caio. Exatamente. Não é fácil a vida de zagueiro, né, Thiagão? Eles estão lá para defender, mas às vezes acabam sendo o vilão da história. Low. Cortado ali o passe no meio do caminho. Arriscou pro gol. Vai pra fora. Eu já tinha me preparado pra gritar o gol de empate. Valeu a tentativa, Thiagão. Ele bateu bem na bola. Saiu por pouco.
Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Low. O adversário vai bem no corte, interrompe a jogada. E ele tira a bola de lá. Sanchez. Di Maria. Bela bola enfiada. Que visão de jogo. Ele não pegou na bola como queria. Aí o goleiro agradeceu. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E a bola muda de dono. Pegou a bola de volta. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Saiu do gol na hora certa o goleirão. Um segundo de atraso e ele poderia ter se complicado no lance. Tá sem marcação e ele vai avançando. Deu um chutão nela o goleirão. Cruzou para confusão. Espalma o goleiro. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. Sanchez. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. O juizão apita e só tivemos um gol até aqui. Nenhuma surpresa até aqui, Caio, o favorito está se impondo. A diferença... Bola rolando, começa a etapa final. Mádio, é muito passe e nenhuma objetividade. Dividiu a bola. Sanchez. Direto pro gol. Salva o goleiro a queima-roupa! Que defesa, Caio! Monstro! Foi no reflexo. Quando ele viu, a bola já estava em cima dele. É falta, nenhuma dúvida. Daí é só cruzar. Chute bloqueado. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. E ele manda o perigo embora. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Rodrigues. Ele tem opções por ali. E tem falta marcada. O ângulo não é bom para bater direto. Eu mandaria essa bola para a área. Cobrança curta.
Veio o cruzamento. E tá aí, o pessoal não se ajuda também. Que piada, gol contra. Agora é só avisar que ele faz gol do outro lado. Quem sabe ele entende. Mas acontece com todo mundo, Thiagão. Bola pra frente. Todo mundo nada, também não. Vai rolar a bola de novo depois do gol contra. Dá pra avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Água fresca. Bola pra fora. Arremesso lateral. Mádio. Água fresca. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Ah, faltou calma. Passou essa bola pra quem? Lateral. Precisão no passe. Tá acertando tudo no jogo de hoje. Bola aberta na lateral. Foi bonito o passe por cima. Vamos ver no que dá. E o outro time pega a bola. Tentou abrir o jogo. Dá pra criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. E o cruzamento foi nas mãos do goleiro. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Ele volta a bola para o goleiro. Sanchez. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Ele quis cruzar por baixo. Gol, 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 gol! A defesa ficou parada. Parecia aqueles cones de treino, Thiagão. O time tocou a bola até o cruzamento que saiu na medida. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. É falta? Jogo parado. Abriu bem o jogo. Tá livre ali na ponta para cruzar. Falta perigosíssima marcada. O goleiro precisa ficar ligado. A posição é muito boa para bater direto. E aí não tem nem o que discutir. Impedimento muito, muito claro. A chance era boa, mas estava bem impedido o jogador. Água fresca. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Olha a pressão. Saiu, né? Arremesso lateral. Cruzou para confusão. Agora o goleirão sobrou na bola. E o goleirão chuta para longe. Mádio. E o cruzamento já ficou no meio do caminho. Boa bola, quem sabe agora. O juiz marcou, é pênalti. Que hora para errar em defesa. Eita! Cartão amarelo para ele. Ficou barato, caiu. Tava na promoção amarelo hoje. A falta foi... E é gol! Ele não tremeu no pênalti. Sanchez. E a bola muda de dono. Ixi, passe horrível. Entregou a bola de graça.
Colocou a bola onde queria. E o ataque acabou nem levando perigo. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Tenta arrumar espaço na lateral. E ele jogou a bola para o Mato. Mais um passe certo para ele. Está pegando fogo. Faltou capricho, perderam a bola. Boa jogada, vai descontar. Cortado ali o passe no meio do caminho. Bola por cima, tentando achar o companheiro. O passe é bom. Bateu pro gol. E depois tem outro. O time não deixou de atacar, mesmo com a vitória garantida. Esse gol no final foi merecidíssimo. Vamos fazer alguns instantes de silêncio em respeito à carreira desse goleiro que deve ter acabado hoje, né? E vamos falar a verdade que o jogo praticamente acabou, né? Tarde demais para uma reação, o buraco é enorme. Arriscou, salva a pátria o goleiro. Apita o jogo.